vamos destruir a relíquia. Só tirar ela do controle dele. E se a gente tirar a relíquia do controle dele? O Arnaldo vai ficar livre. Ah, eu não... Desculpa, desculpa. Aproxima, por favor. Se a gente tirar a relíquia do controle dele, o Arnaldo vai ficar livre. Arnaldo Fritz já não existe mais. Ele já tá misturado com tudo. Todo o resto de dentro do anfitrião. O diabo ia dar alguns passos pra frente. Eu prometi que da próxima vez que nos encontrássemos, nós teríamos o nosso último pacto. O começo da guerra. As marcas do outro lado já escolheram os soldados delas. Vocês são os guerreiros que vão decidir o destino. Se vocês se virarem, se vocês defenderem o conhecimento... Ele rosna na direção das máscaras. Eu não vou intervir, mas vocês vão ter feito um novo inimigo. Se vocês decidirem destruir o conhecimento, eu vou auxiliar vocês nesse combate. E o que nos impede de destruir você? Quer tentar?